Salve rapaziada, ligado aqui no canal Glorioso, Daniel Nogueira aqui falando para mais um vídeo no canal, mais um pré-jogo, agora para comentar um pouco sobre a partida que acontece logo mais entre Botafogo e Fluminense no Maracanã às 16 horas. Mas antes de começar o vídeo, eu peço para que você se inscreva no canal, ative as notificações e deixe o like, que é muito importante para o canal. Estamos aí batendo quase a meta aí de 10 mil inscritos no canal. Provavelmente a gente já tenha batido, mas nesse exato momento que estou gravando ainda não batemos, falta bem pouquinho. Mas vamos falar sobre o jogo. Como eu venho falando, todo pré-jogo, vou trazer alguém aqui do clube adversário para falar um pouquinho sobre como o clube vem, sobre como o time vem para a partida contra o Botafogo. E nessa partida contra o Fluminense, apesar de ser um rival aqui do Rio de Janeiro, não será diferente. Estou convidando o meu amigo Vitor, lá do canal Sem Habilidade. Ele vai falar um pouquinho sobre o Fluminense, sobre a fase do Fluminense e como o Fluminense vem para essa partida diante do Botafogo. Então fala aí, Vitor. A gente quer saber um pouquinho sobre como o Fluminense está e como vem para essa partida contra o Botafogo. Fala rapaziada do canal O Glorioso, meu nome é Vitor e hoje eu venho falar para vocês um pouquinho do Fluminense, um pouquinho sobre o que esperar para o jogo de hoje, como virar a equipe do Fluminense, deixar vocês um pouco cientes do que está rolando com o time tricolor. Rapaziada, sem dúvidas a gente está indo até com uma moral para esse jogo. Até então no Campeonato Brasileiro ainda não havíamos pontuado, porém na última partida pegando o Grêmio tivemos aí uma virada épica, mano. Até agora o melhor jogo do Brasileirão e é provável que o Brasileirão termine e esse continue sendo. Foi um jogo onde o Fluminense venceu por 5-4, mesmo aos 20 minutos de jogo já está perdendo por 3-0. Sem dúvidas, traz uma confiança para a equipe, faz com que o trabalho seja reconhecido e dá também uma margem para o jogador estar tentando algumas coisas diferentes, sem tanto medo assim de errar, tendo em vista que conseguiram um bom resultado. Sobre a escalação, é que terá muitos poréns. Ela permanece sendo uma incógnita para o jogo de hoje. Definitivamente, eu não sei qual será a escalação. No último jogo contra o Grêmio, esse mesmo do 5-4 que eu acabei de comentar, o Bruno Silva e o Ayrton foram descobertos aí deles assim que acabou o jogo. Duas lesões, rapaziada. São até dois jogadores que jogaram no Botafogo, poderia rolar talvez a lei do ex, porém, eles não estarão em campo hoje. São dois jogadores que ultimamente vinham sendo bastante criticados aí pela torcida do Fluminense. Tinha muita gente que queriam que eles fossem pro banco, porém, ainda assim, pro Fernando Diniz era um jogador de confiança, ele sempre estava preferindo por colocar eles, além, é claro, de todo o entrosamento que já estava sendo dado ali pelo meio campo com eles. Mesmo tendo esses dois desfalques, a gente vai ter duas voltas aí importantes também no time titular, a volta do nosso lateral esquerdo Mascarenhas, que tá sem jogar já faz um tempinho, ele teve cachumba e logo depois uma lesão, o que fez com que ele ficasse afastado dos gramados durante um bom tempo. Um jogador que ficou fazendo o papel dele durante muito tempo foi o Caio Henrique, porém o Caio Henrique, ele é meio campista, é volante, tendo em vista que hoje ele não terá Ayrton e Bruno Silva, é capaz que ele passe o Caio Henrique pro meio campo e coloque o Mascarenhas de volta na lateral esquerda. Mesmo sem ritmo, eu acho que ele fará isso, nem que no segundo tempo ele precise estar colocando o Caio Henrique de volta na esquerda. Outra volta importante é a nossa maior contratação do ano, Paulo Henrique Ganso, que estava também com uma lesão na coxa esquerda, afastando ele durante um tempinho dos gramados, porém não tanto quanto o Mascarenhas, e agora contra o Botafogo, talvez ele já comece de titular também. Na frente, não é surpresa pra ninguém, Everaldo está de saída do Fluminense, era um dos jogadores mais importante no nosso sistema ofensivo, era a nossa válvula de escape, sempre que a gente precisava estar saindo para jogo, estar segurando um pouco mais a bola, tocava no Everaldo e o Everaldo se virava, agora não temos mais essa opção. Porém, temos a volta do nosso artilheiro, camisa 9, Pedro, que em três jogos até agora já fez dois gols e somando esses três, nem sequer jogou 90 minutos. Sem dúvidas é uma marca muito interessante, a gente sabe todo o potencial dele, tanto em marcar gols, tanto sendo uma referência lá na frente, segurando a bola, fazendo pivô. Quem ele deve estar colocando na ponta esquerda para suprir essa necessidade do Everaldo deve ser o Johnny Gonzalez mesmo, que estava jogando de centroavante no lugar do Pedro, e na ponta direita ele deve estar colocando o Luciano. Na zaga não terá alterações, será Matheus Ferraz e Nino, já vem sendo aí durante um tempo, já pegaram um entrosamento legal. No gol permanece sendo Rodolfo, lateral direita Gilberto, lateral esquerda, como eu falei, Mascarenhas está de volta, é provável que comece de titular. No meio campo, com essa falta de Ayrton e essa falta de Bruno Silva, provavelmente ele vai colocar o Caio Henrique e o Alan, que vinha sendo o substituto do Paulo Henrique Ganso. É um volante, porém eu diria que é muito mais um cara de criação ali, não é aquele típico volante de marcação que costuma ficar mais atrás, é um volante que arrisca demais
e tem sempre um passe muito legal a longa distância. Paulo Henrique Ganso, não preciso falar nada, e na frente eu já especifiquei bastante pra vocês. Como eu disse, o Fluminense vem com moral pra esse jogo, porém tem muitas alterações no time titular, como vocês podem ver. Essa é a escalação provável, é a escalação que eu acredito, mas pode ser que não tenha nada a ver com isso. Vai depender muito dos treinos e do Fernando Diniz, o que ele vai estar preferindo mesmo. São três pontos muito importantes pro Fluminense, tendo em vista que nessas três rodadas só somamos três. E o mando de campo hoje é do Fluminense. O Botafogo até agora segue sendo o melhor carioca, né? O que mais pontuou. Então é claro que será um baita espetáculo. É, agradeço por estar me convidando aqui para participar do pré-jogo e que vença o melhor hoje. Valeu, tamo junto. Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado aí da análise do Vitor sobre o Fluminense. E eu vou trazer aqui a minha análise sobre o Botafogo. Botafogo vem aí de duas vitórias seguidas, duas vitórias no estádio Nilton Santos, sobre Bahia e Fortaleza. De fato, iniciou muito mal contra São Paulo, mas teve duas ótimas vitórias sobre grandes times. Apesar de ser Bahia e Fortaleza, são dois grandes times treinados por Roger Machado e pelo técnico Rogério Ceni. E não podemos desmerecer essas duas vitórias importantíssimas em casa. Sobre 3-2 sobre o Bahia e 1-0 sobre o Fortaleza. E o Botafogo, para essa partida contra o Fluminense, chega muito motivado devido a essas duas vitórias. Como eu falei, duas vitórias importantíssimas, que dá mais força ainda para o Botafogo chegar contra o Fluminense nesse clássico, podendo embalar aí três vitórias consecutivas e pontuar bem no Brasileiro logo no início para, de fato, fazer aquela gordurinha que eu sempre falo antes da parada da Copa América. O Botafogo deve ter algumas voltas aí para o time que vai enfrentar o Fluminense. No gol, Gatito Fernandes. Na lateral direita, o Barroca optou por manter o Fernando, que jogou muito bem contra o Fortaleza. Na zaga, com Carli e Gabriel. Na lateral de esquerda, voltando de contusão, recuperado, Jonathan retoma a posição que antes havia sido do Gilson. Gilson, que apesar de contestado, fez duas boas partidas contra o Bahia e contra o Fortaleza, não prejudicou a equipe nenhuma dessas partidas, mas de fato o Jonathan é o titular da posição, então retoma o lugar dele na lateral esquerda. No meio campo, que talvez devemos ter novidades. O Botafogo deve enfrentar o Fluminense com Cícero, Buchecha. A terceira vaga do meio campo ainda está indefinida entre João Paulo e Alex Santana. Alex Santana entrou no decorrer da partida contra o Fortaleza e foi o autor do gol da vitória sobre o time nordestino. Particularmente, eu prefiro o João Paulo, eu acho que é mais técnico, mas o Alex Santana, ele treinou muito bem. Então vamos ver aí o que o Barroca vai programar aí para essa partida. Vamos ver se ele vai de João Paulo ou se ele vai de Alex Santana. No ataque, Eric pela lateral, pela ponta direita, Pimpão pela ponta esquerda. Particularmente, eu acho que Pimpão não merece mais essa vaga, tem jogado muito mal, tem frequentemente irritado muito a torcida, mas o Barroca insiste em colocar e todo técnico que passa pelo Botafogo insiste em colocar o Pimpão, então a gente não pode fazer nada. A gente pediu a mudança de técnico, a mudança de técnico veio e o Pimpão permanece aí como titular do Botafogo e com a camisa do Botafogo. Mas enfim, Diego Souza na frente fecha esse trio de ataque. Minha expectativa para o jogo é a melhor possível. O Botafogo tem totais condições de vencer essa partida. É fato que o Fluminense vem embalado também pela ótima virada que fez sobre o Grêmio, sobre a forte equipe do Grêmio, mas também o Botafogo ele vem bastante motivado devido a essas duas vitórias consecutivas em casa. Eu não sou muito de falar palpite, então não vou falar palpite, mas espero que o Botafogo saia vitorioso, é lógico. Então é isso, rapaziada, essa foi uma breve análise aí do pré-jogo, ingressos esgotados para você aí do Rio de Janeiro, que está tentando comprar ingressos, os ingressos já foram esgotados, cerca de 3 mil ingressos foram destinados à torcida do Botafogo. Então vamos lá, Botafogo e Fluminense, às 16 horas, transmissão do Premier Futebol Clube, então se liga aí, e quem for pro jogo e quiser colar lá no pré-jogo, durante o jogo e no pós-jogo, só colar lá comigo, chama lá também no Instagram, @canalglorioso. Então é isso aí, vou ficando por aqui, um forte abraço, Daniel Nogueira, daqui a pouquinho tem Botafogo, e ó, isso é Botafogo.